Canal do Júlio Massivo, prefeito Fábio Gentil. Vem mais parcerias, além dessas, hoje a testagem, também cirurgias. Tem mais parcerias daqui para frente com o governador Carlos Brandão. O governo tem sido sempre parceiro, não somente de Caxias, mas de todos os municípios do estado do Maranhão, mas especificamente Caxias, trazendo cirurgia de oftalmologia, um centro de testagem em massa, mostra o compromisso que o governo tem com a saúde pública do estado, para gente satisfatório. Que além disso, com certeza, o nosso vice-governador irá anunciar novos serviços da saúde do nosso município. Não engrandecendo somente Caxias, mas todas as regiões, todos os municípios que circundam o município de Caxias. Essa parceria entre município e estado é de extrema importância para que ele possa relatar a importância que nós temos. Mas o Brandão, ele é diferenciado. O Brandão é humilde, o Brandão é simples, é compromissado, competente, ficha ali, está preparado para assumir o governo do estado. E andando nos municípios, ele vê de perto aquilo que o município precisa para que possamos, junto com os prefeitos, desenvolver o trabalho. O municipalista como é, o Brandão merece ter essa oportunidade e irá continuar conduzindo o nosso estado. Como é que está o diálogo, só finalizando, como é que está o diálogo para fortalecer o grupo político ainda mais? O diálogo com o Brandão é muito bom, ele é muito parceiro, ele é muito amigo, ele é atencioso. E todos os políticos têm a intenção de conversar com o Brandão. E assim nós vamos continuar. Eu fazendo aqui e ele fazendo de lá. Eu aqui, liderando a região dos locais, conversando com os prefeitos, ex-prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, todos aqueles que gostam da política como um todo. Essa interação entre prefeituras, entre população e do estado, nós devemos fazer. Mostrando o Brandão aqui, que é importante, e agradecendo cada dia mais, tendo novas adesões para o futuro do estado do Maranhão.